Axé, meus irmãos, acabei de receber um WhatsApp aqui do meu irmão, que todo mundo conhece, que é o Alexandre Coveiro. E ele me mandou algumas imagens aqui que eu fiquei, sinceramente, arrepiado e Impressionado. muito chocado, impressionado também. Porque são coisas que eu vou até ligar para ele agora, para ele pedir para ele me explicar, para ver se ele me explica logo, porque ele pediu para mim ir no cemitério, porque eu vou ver algo que nenhum cemitério tem, que ele preparou, enfim. Então, eu já conheço aquele cemitério, é um cemitério incrível. Ele disse para mim: ó, na última vez que você foi, não tinha isso, agora tem. E eu vou ligar para ele agora para ver qual é. Tamo junto. Tu me mandou o WhatsApp lá, eu não entendi direito. O que aconteceu? Caraca, fazer o que que tem? Tu colocou aonde? Tá. Que isso, cara? Caraca, impressionante o que você fez, hein? Eu só acredito vendo, será mesmo? Então eu vou lá então, daqui a pouco eu vou lá. Benção, valeu. Caraca! Valeu. Aí, tô falando aqui com o Alexandre. O Alexandre, aquele coveiro do cemitério, meu parceiro, ele falou que tem algo surpreendente. Eu tô aqui meio que. Eu não sei. O que que esse cara arrumou, cara? Não Aí sei. eu pedi para ele mandar o zap e ele falou que. Ah, mandei no zap, mas é só um pedacinho. Vai lá para você ver. Eu falei. Ainda sabe o que ele falou? Ele é um cara maneiro, que ele falou assim: vai porque a galera do seu canal vai gostar, os irmãos vão gostar. Então, vou ter que ir lá. Tem que ir lá para ver o Essa que que é. missão eu tenho que ir, eu vou ter Isso que aí. ir. E pelo que ele falou, eu já tô até com medo. Ele sabe que eu sou cagão, eu já tô até com medo. Mas eu vou lá, tamo junto. Vamos lá, vamos ver aqui. O que a gente vai encontrar lá? Vamos lá, tamo junto. E ó, naquela mata, tá vendo? Aquela mata fechada, ali tem um cemitério muito poderoso. E vocês vão ficar impressionados, vocês vão gostar muito, ok? Axé, vem comigo e tamo junto. Olha aquilo. Ah, olha isso, aqui no Rio de Janeiro. Agora imagina um cemitério na mata. A energia é poderosa. Vamos lá, vamos entrar que tem coisa surpreendente lá pra gente ver que eu tô chocado, mas ao mesmo tempo é impressionante demais. Tá vendo? Cemitério é na mata, ó. Ele é muito importante, cara. Só assim que a gente vê o como ele é importante. Olha só a energia, gente. Eu não tinha ideia daquele vídeo que eu fiz, né? Já tem gente trabalhando ali, ó. Chegamos. Eu parei o carro ali atrás e vim postar um pouco de longe para vocês ver. Olha, cemitério de Piabas. É coisa impressionante que tem aqui, que eu tô chocado. Tamo junto. Vou deixar minha moedinha aqui, ó. Né? Galera, tô chegando aqui. Cemitério na Calunga, pra gente ver o que nos espera aqui. Coisa impressionante que eu vou mostrar pra vocês. Olha o mosquito me mordendo aqui, ó. Tamo junto, família. Vamos entrar. Ciência. Energia. Olha que energia. Olha quem tá lá. Alexandre. Com todo respeito, estou entrando nessa casa aqui maravilhosa, no qual só tenho bem, as pessoas estão descansando, né? E eu. Tô muito feliz em retornar aqui para mostrar para essa galera que nos segue a energia fantástica desse cemitério na mata. Olha que coisa linda. Olha, na mata, olha isso, cara. Vou mostrar agora com ênfase isso, coisa que eu não mostrei no primeiro vídeo. Olha, na mata, olha o cruzeiro. Olha o cruzeiro, gente. Caraca, cemitério na mata, cara. Que isso? Que isso? E a energia aqui é surreal. Vou botar minha guia. Vou mostrar para vocês na ida, porque eu já quero ir mostrando, porque eu tenho certeza que vocês vão ficar impressionados também, assim como eu fiquei quando eu recebi esse vídeo, né, no Zap. Eu achei até que era. Ah, será que é verdade? Será que é possível? Mas é possível sim. Então, com muito respeito, estamos aqui no local de paz, um local que a energia é surreal, de positiva. E vou mostrar para vocês, tá? Tamo junto. Banda no peito, sino da igrejinha, faz Belém, Belém Blom, nova coleção. E vou mostrar para vocês na íntegra. Vocês vão ficar chocados. É a energia, gente, de andar aqui nesse local. É um local de muita paz. Eu repito, paz, porque é de paz mesmo. Olha, no meio da mata. Olha, é o primeiro cemitério
que eu conheço, que é no meio de uma mata. Uma mata fechada que eu vou mostrar pra vocês lá em cima. Então, a energia é incrível. Toma aqui, ó. E vou te falar, hein? Eu fiquei impressionado. Fiquei impressionado. Né, Alexandre? Viu aí, quando eu te falei, você acreditou, viu aí? Veio pra crer, né? Ah, eu não acreditei. Eu só que não, ainda não vi ainda, vou ver. Valeu. Porque eu tô aqui, eu tô. Caraca, mas não faz mal. Não, tranquilo. As imagens, ela foi deixada aqui, deu pimenta, só peguei e botei lá atrás pra poder não ficar no serão, né, na chuva. Entendeu? As pessoas. Vamos mostrar pra vocês, calma aí. Vamos lá mostrar, vamos direto. Tamo junto. Caramba, eu vi que você cuidou muito bem disso aqui, né, Alexandre? Tu cuida bem, né? É, tem que deixar limpo, né? Limpinho, cara. Trabalho. E aqui é muita paz, né, cara? Vou te falar. Já tô. Vou repetir de novo, eu trabalharia aqui tranquilo. Eu tinha um medo de cemitério antigamente, cara, mas depois que eu conheci isso aqui, eu tenho outra visão. Claro que tem alguns pesados, né? Né? É. Mas dá pra levar, né? Dá. Olha isso. Cruzeiro das Almas? Esses túmulozinhos, ó. De criança, quando eu vejo, eu fico muito triste, cara. Sabia? Choca, me choca. Que negócio aquele azul ali é o quê? A pedra. Pedra? Vai pra alguma coisa ou não, né? Não. Normal. Caraca. E aquele pequenininho ali? Criança. Caraca, cara. Nossa. Te falar, hein. Isso aqui, ó. Pra quem é pai de família, mãe de família, enfim, é meio que, meio triste, né? Triste, pesado, né? Porque saber que é de criança, enfim. Olha, trabalhar aqui deve ser muito bom, né? Olha que energia, no meio da mata. É o único cemitério no meio da mata? Sabe dizer? Sei não. Mas deve ser, né? Deve ser pouco, né? Pouco. Olha a energia, cara. E aí, será que eu vou acreditar? Será que é verdade isso mesmo, cara? Será que é verdade? Verdade, pô. Mas vem pra crer, ué. Caraca. Vamos lá. E o povo vai ficar doido, né? Olha aí, amigo. Eu te falei que como é que era. Olha aí, ó. Aí, ó. Tá vendo isso aí, ó? Isso é as imagens que fica lá embaixo. A pessoa joga fora, entendeu? Simplesmente eu boto aqui atrás. E fiz o cantinho pra usar atrás aí, entendeu? Ficou arrumadinho aí, ó. Caramba. Dentro do cemitério, cara. Cemitério, eu não cuido. Isso aqui tá dentro de um cemitério, gente. Olha. Dentro da mata. O cemitério na mata. Vou repetir. Isso aqui tudo tava na rua, Alexandre? Na rua. Caramba, cara. Olha isso, é como despacho, né? Caramba. Olha isso, cara. Olha isso aqui. E esses ferros aqui, Alexandre? Isso aí é de Exu, né? Isso aí é de João Caveira. João Caveira, olha isso aqui. Latas de mulã, de Padilha. Padilha, olha isso aqui, dentro do cemitério, cara. Tudo em imagem despachada. É, ele fez isso, ele limpou as imagens e deu um cantinho pra ela. Eu tô vendo ali também muitos ferros, né? É ferro, é só... As garras de Exu, né? Caramba, muito ferro. É que se chama assentamento, né, o nome, né? É. Muito, muito ferro, que as pessoas assentam os Exu e depois abandonam tudo, entendeu? Mas é gratificante isso. E ao mesmo tempo impressionante. Que trabalho lindo, gente. Pra mim isso aqui é um trabalho lindo demais. A pessoa pega, né? Cuida. É, eu acho que isso aqui é gratificante, né? Vi que a nossa religião pensa em fazer o bem também, né? Pensa em fazer o bem, para não deixar na rua, para não quebrar, para não poluir, enfim, para não machucar as pessoas. Então, quem é da religião, né, como ele disse, o Alexandre disse, é contra os princípios dele a gente maltratar as imagens, né, Alexandre? Com certeza. Da nossa religião, mesmo não estando na religião, né? Então é isso aí, ó. Então, eu achei lindo demais isso, eu tenho certeza que a galera vai achar também. Muitas pessoas, olha, muitas pessoas vão falar, ai, não pode fazer. Os evangélicos vão falar, ah, não sei o quê, tá repreendido. É, mas é a forma de um trabalho lindo, porque a gente acredita, a gente tem fé. Então, tô de bobeira, cara. Vou te falar, eu nunca vi isso. Eu já vi pessoas vindo no cemitério pra fazer magia negra, pra fazer maldade, pra enterrar coisa dos outros, pra violar túmulo, né? Que nem tem aqui, né? Acontece, né? Hoje em dia tem bem menos, entendeu? Tem bem menos, mas aconteceu muito, né? Aconteceu muito. Então as pessoas vêm, ele conta cada história pra mim, gente. Que eu vou deixar até pra vocês também. Que nego, as pessoas violam, faz besteira. Enfim. Hoje em dia mais não. Hoje em dia, depois que a Rio Pax, depois que entrou outra concessão, acabou esse negócio, entendeu? Acabou, né? Acabou. Os pessoas respeitam mais, entendeu? Enfim, então eu já vi as pessoas fazer de tudo dentro do cemitério. Mas fazer isso, eu nunca vi. É impressionante. Aí, o que elas fazem?
joga na porque ela joga no cemitério, né? É, a gente joga lá embaixo. Aí pra não quebrar, até pra ninguém se machucar, entendeu? Eu pego e boto aqui atrás. Já tinha casinha aqui atrás mesmo, boto aqui atrás, deixa aqui atrás, entendeu? Ah, mas elas jogam na porta, fica na porta. Tipo com um trabalho, alguma coisa amarrada? Não. Deixa lá, dentro de um saco. Dentro de um saco. Caramba, as pessoas deixam dentro de um saco. Mas as pessoas dizem que isso é proibido, que não pode pegar e meter a mão. Claro que pode. Ele não tá, ele deixou bem claro, né? Tu não tá cuidando. Ele não tá dando comida, não tá dando bebida. Ele só limpou as imagens para não quebrar na rua. Eu achei válido demais. E as pessoas... Já chegou a gente que fica impressionado? Fica, tem pessoa que chega aqui, poxa, fica aí 2 horas aí, sabe, conversando com o Zebara e com o Exu, com o Espírito Velho. Caramba, olha o que esse cara tá falando. As pessoas chegam aqui e ficam impressionadas. Eu também fiquei, cara. Quando tu me mandou o vídeo, eu fiquei, caramba, cara. Imagina, dentro do cemitério, eu vou te falar, eu tô sentindo mais força aqui do que dentro de vários terreiros que eu já fui. Tô sentindo muita força. Bom, é impressionante um local desse aqui, dentro de um local, mostra aqui, do cemitério. A gente tá dentro do cemitério, estou pensando que não é verdade, olha isso. Dentro do cemitério. Isso não faz mal, Alexandre? Não faz mal? Não, não faz mal, entendeu? Não tô com abuso, não tô até com carinho, entendeu? Com carinho que eu tô, faço coisas com carinho. Por um lado até ajuda, né? Eu sou do santo, não sou do santo. Eu não vou sair quebrando imagens e jogando fora, entendeu? Jogando saco de lixo, entendeu? Até mesmo, é contra a minha religião, contra o meu princípio, quebrar ou imagem da minha religião. Entendeu? Entendi. Muita gente não sabe disso. Eu não tô cuidando. Deixa bem claro, mas não tô cuidando. Botei aqui atrás porque achei um lugarzinho melhor para elas ficarem de quebrar as imagens, entendeu? Olha isso aqui, cara, é impressionante. Olha o tamanho daquela imagem, olha a guia, olha... É impressionante, eu tô impressionado porque até eu, se um dia eu me decepcionar com a minha religião, eu nunca vou fazer isso. Eu tenho imagens na minha casa, enfim, tenho minhas guias. Eu nunca vou pegar uma guia minha, vou arrebentar, vou jogar fora. Eu sei que isso não vai acontecer, mas eu posso entrar pra evangélica. Voltei a ser evangélico de novo. Eu nunca vou pegar uma guia minha e vou desfazer dela de uma forma dessa, com tanta ignorância, tanta raiva. Não, eu vou procurar algum zelador e vou, toma aqui, cuida pra mim. É assim que tem que ser. Porque essas imagens aqui que tava na rua, muitas imagens, né? Podem estar cortando o pé dos outros, podem estar até aterrorizando os outros, né? Porque tem gente tão ignorante, Alejandro, que se tu pegar uma imagem dessa aqui, que a imagem em si, ela só é a imagem. É, só é a imagem. Só é a imagem, ela não tem, até porque tem os fundamentos. Porque um assentamento, por exemplo, tem um otar, né? Então você bota o otar no seu assentamento, e aí quando você não tiver mais cuidando de saída, você for para outra casa, você pega o seu otar, leva para casa, então a sua segurança tá ali no seu otar, viu? Até isso. Então, pega uma imagem dessa aí, coloca na porta de alguém. Se eu pegar uma imagem dessa aqui e botar na porta de alguém, a pessoa vai, botaram macumba na minha porta, botaram macumba. Mas, gente, isso aqui só simboliza. A fé tá aqui e tá nos fundamentos, ok? Então eu tô impressionado. Valeu a pena eu ter vindo aqui nesse lugar incrível. Eu tô aqui pedindo pros meus irmãos que tanto precisam. E o local é incrível. Sabe as pombadiras da Calunga, do Cruzeiro? Vou te falar também. Daqui a pouco as pessoas vão começar a sair da religião e começar a jogar imagem aqui. Não, vamos jogar ali porque o cara cuida. Né? Não pode acontecer isso? Depois desse vídeo aqui, a galera vai ficar, nossa, vamos jogar ali que o cara cuida. Cara, eu aprendo umas coisas. Essa galinha ali cheia de pintinho, era galinha de quê? De macumba. Era galinha de quê? Despacharam ela. Despacharam a galinha aqui? É. Aí você cuidou? Cuidei ela, cheia de pintinho agora. Caraca, ele cuidou da galinha, gente. E a galinha ficou cheia de pintinho. Cara. Olha lá, olha aquilo ali. Vou tentar pegar. Olha aquilo. Caraca, eu tô muito feliz, cara. É inacreditável, cara. Sério, cara, que é verdade isso? É. Que isso, cara. E esse galo também é? Caraca, cara. Nossa, cara, é inacreditável, cara. Olha isso. Meu parceiro ainda, que eu não vou esquecer do meu parceiro. Saca? Ei. Valeu, Alexandre. Valeu. Tamo junto aí, ó. Já ganhou um doce ainda. Valeu. Até uma camisa pra ele ainda, a camisa. Essa camisa é top, hein? Essa camisa combina contigo, cara. Aí, vai tirar a foto e vai mandar pra mim com essa camisa? Vou, com certeza. Caraca, o que tá escrito nela? Olha isso. Cemitério é passa linda, mas ninguém quer passear. Lá tem 7 catacumbas, Padilha mora lá. Meu irmão, eu quero tu com essa foto, hein? Deixa comigo. Deixa comigo. Tamo junto. Olha. Seu trabalho aqui nesse cemitério, cara. Olha isso. Se eu visse algum barulho à noite, eu me tranco aqui dentro. cara. Realmente é incrível. Eu fico só apaixonado nesse local. Se você gostou desse vídeo, comenta aí, curte. E eu vim mostrar pra vocês porque
Assim como eu fiquei impressionado, eu tinha certeza que vocês também iam ficar impressionados. É, tem muito fundamento isso, isso que eu mostrei aqui. E por isso é que eu mostrei para vocês. Tamo junto. Homem de axé é outro nível. Mulher de axé também é outro nível. Valeu, família.